I always say that very important read books because in my case I got all my education mostly from these old stories, classical story from legend and fairy tale. This is my message to children that they should enjoy fairy tale. A 14ª Jornada Nacional de Literatura e 6ª Jornadinha já tem encontro marcado para 2011, de 22 a 26 de agosto. Jornadas Literárias, 30 anos. Promoção: Universidade de Passo Fundo e Prefeitura Municipal de Passo Fundo.